Radiografia para dia 11 de junho. Mais 10 sessões de fisioterapia. Vitamina E e cálcio. A volta e mais 10 sessões. A minha vida é isso. Minha vida é isso. Né? Estamos esperando a calcificação completa e eterna da clavícula. Enquanto ela não fecha, eu fico recuado, não é? Porque cabe a mim, e apenas a minha decisão de voltar ou não voltar, e eu só vou voltar quando estiver tão duro quanto... Você entendeu, irmão? Então, eu a de maio eu não vou fazer, pretendo, se o meu corpo me ajudar, de junho, se não, julho. Porque eu quero dar uma treinada antes, eu tô 2 meses parado, sem contato algum com moto. Eu preciso dar uma treinadinha, preciso, né, ver como é que eu vou me sentir, se eu não vou ter dor, etc. Porque também é uma puta burrice chegar, ficar parado o tempo todo e já ir pra etapa. Então eu preciso fazer um track ou outro pra poder ver como eu vou ficar. Porque eu já fiz muitas vezes na emoção e eu preciso um pouco da razão, sabe? E agora eu vou ser um pouco racional também. Mas, chegou aqui as peças da Bullet. A embalagem muito bem feita, né? Muito, muito especial, né? Ó, chique, hein? Será que vai sair um rato daqui? Vamos ver. Olha aí, olha aí, cara, feito especialmente pra mim, my friend. A cabeça da Slider, o pé, a pedaleira com... Puta, que gostoso, velho. Aí, ó. Tá vendo? A pedaleira, o pé de apoio e o slider. Foi isso aqui que ferrou. Ervidei. Perfeito, já chegou. When all sunshine. A Husky é tão próxima que eu preciso apenas desta chave para desmontar a bateria. É, porque ficou 2 meses, né, nessa pegada assim. E a bateria que eu comprei, eu quis dar uma economizada, paguei barato. E aí já viu, né, o barato termina a frase. Boa, garoto. Mas tá bom, aí eu comprei um carregador de bateria, então ela vai durar a vida inteira agora. Durva, e aí, o que você faz pra moda nessa cadeira? Ah, eu tava ligando elas uma vez por semana. Quando não duas. Ih, mas cadê a outra moto? É, irmão, então. A outra moto foi pra UTI. Aqui está a mágica do procedimento agora. Você enxerga bem aí? Dá pra enxergar legal? Né? Dá. Beleza, vamos lá. Sem bateria nunca mais, my friend. Nunca mais. Correto? Perfeito. Hora de começar a piscar bastante aqui. Está pronta. 15h56. Vamos ver. Filhos, olha aí o ângulo do braço com a clavícula. Eu acho que tá pronta. Veja só você. 9h25. Dá pra ver aí? 9h25. 9h25. Olha como é que tá. Sutil, ó. Um pisca, ó. Tá vendo? Nem como é que tava, né? Ó. Parecendo um farol de trânsito quebrado. Um semáforo. Certo? Vamos testar isso aí, imediatamente. A volta daqueles que nunca foram, né? Vamos ver. Moderado, lógico, né, filho? Moderado, moderado. Tranquilo. Você entende, irmão? Sem bateria, nunca mais.
Filhos, eu nem poderia estar andando de moto, vocês sabem, né? Eu tô há 2 meses e 10 dias aqui. Meu prazo para ficar bom é 4 meses a 6 meses, por causa da quebra que eu dei. Mas vai ser 4, se Deus quiser. Mas e por que você vai dar de moto? Porque aqui eu não... Eu vou tentar me superar, então logo não vou correr riscos. Porque eu tenho já força tudo, só que eu tá a casca de ovo, entendeu? Então o impacto que é a merda. Nossa, 9 de julho vai cocô até lá, né, velho? Eu vou roubar, eu vou pela... Nem a de ônibus tá luxo. Que merda, irmão. Que merda, hein? Oye, esa moto la de...